Olá, no programa de hoje tem dois especiais de música. No primeiro bloco, você confere o som do pianista Luciano Leães. E no segundo bloco, a homenagem a Elis, de Dudu Sperbi e Toneco da Costa. Confira. E a música ao vivo aqui no estúdio é com Luciano Leães. Luciano ganhou o Prêmio Açoriano de Música no ano passado, na categoria Melhor Instrumentista Pop. Tudo bem, Luciano? E aí, como é que estamos, meu? Essa nova fase do teu trabalho, né? Que você está começando a apresentar algumas músicas que você compõe, né? Sim. Ao longo de que processo aí? Quanto tempo? Olha, eu componho desde pequeno, assim, desde que eu comecei a tocar, eu acho que foi uma coisa que andou meio junto, assim, eu aprendi a tocar e compor, eu curtia criar coisas, assim, né? E nas bandas que eu toco também, tipo, os Locomotores, Fernando Noronha e Black Soul, eu acabava compondo, tem músicas minhas, né, nos discos. E teve muita coisa que eu fiz que ficou guardado lá em casa, assim, né, por uma oportunidade, depende de gravar um disco. É, já gravei faz bastante tempo algumas músicas, inclusive duas que estão aí nesse EP. Ah, o EP está aqui comigo, aqui, né? O EP tem três músicas. Três músicas. E daí eu achei que esse ano aí era a hora de botar para fora isso aí, botar a cara a tapa, que nem diz o outro, e mandar ver aí, ver o que o pessoal acha da minha música. Pois é, Luciano, nessa proposta, né, de mostrar o seu trabalho autoral, você percebe assim, a influência dos teus mestres aí? Ah, sem dúvida. O blues é uma influência que não tem como eu fugir, porque eu aprendi a tocar piano tocando blues, né, ouvindo blues. Curtia rock, acabei descobrindo ali o pianista Chuck Berry, Johnny Johnson, e daí foi paixão à primeira vista, e daí o blues direto, assim, a vida toda. E, obviamente, o blues influenciou bastante, mas também vários outros artistas. Eu não gosto de ficar preso somente ao blues, assim, eu gosto de escutar muita coisa, misturar os estilos, né? Rhythm and blues, soul, música negra americana, mas tipo, qualquer coisa que o cara escuta acaba assimilando de alguma maneira, quem sabe não misturar o blues com algumas outras, os outros elementos assim, que vão além da música negra americana. Né? Você não vai ver um pouquinho, então, do teu trabalho autoral? Qual é a música? Vamos tocar On My Own. Vamos lá, então. Sunday morning, always
Punch me high and I can sleep. And I kill my mind and bad TV shows, selling cheap diamond rings. Sweating, drifting, my mind's a spinning, wonder if they sell some aspirin. The night before, I didn't find you. Things went wrong. Olha, que bacana. E esse EP aí você vai estar circulando com ele em outros shows, outras sim, histórias? Sim. Vai tocar? Agora eu vou tocar o Song for JB, que dá nome ao EP, né? Beleza, obrigado. Vamos lá então, valeu. Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já.